sobre o Gazar. Ele foi criado pelo Stan Lee, Jack Kirby, também a voz of X-Men, de 2010, de março de 1965. O nome dele é Kevin Budler. Avô. Nascido em Christopher, de Christian Town, Londres, Inglaterra. Filho mais velho. Robert Budler, o nome inglês. Que descobriu a Terra Selvagem, depois que sua mãe morreu, seu pai foi morto pelos bárbaros nativos, homem macaco da Terra Selvagem. Ela criado pelo Tigre Zabu. Sua inteligência quase humana. Faz uma mutação causada por seus níveis radioativos. É Khazar, filho de Tigre, na língua do Salve Macaco. Khazar e Zabu são vocês constantes. Tornam-se um caçador experiente e os dois pescadores na Terra Selvagem. Alguns são bufados por falhas simples humanas e humanoides, enquanto a maioria deles tem um garfo pegar. Quando é o rastreio inimigo, ele age como mais computador geral, não oficial, em situação comercial externa. Para se ligar à mineração, além de ser impor a paz entre as tribos, servir como embaixador à vontade para visitar, sendo amigáveis. Descobrem a Terra Selvagem, né? Agora, pela minha vez, ele demorou pela minha vez também pelo super vilão Saqueador. Ele me luta com os mutantes da Terra Selvagem, de Magneto, lá da X-Men. Também ele já foi enganado pelo Confortar Homem-Aranha. O Jameson também. O Jameson já fez ele. Então, o Jameson, né? O também é o Dr. Octopus. Deixa eu ver aqui. Mano, minha foi restaurada da outra luta. Meu caçador também. Quem viu? Futebolista fez o vídeo do Quem. Tem um tempinho já que a gente fez o Quen. Deixa eu pensar aqui o nome dele, né? Quen. Vem. Ô, caçador. Nossa. Nossa, então eu já vi o vídeo, então. Esquece isso. Não fiquei entrando na minha lista, não. Eu já fiz o vídeo dele. Nossa, aí também teve Hulk, Homem Coisa, Xena Ra. É o Homem Coisa, tem esse aqui, tá? Shield também. Pia também. Então é isso, tá? Ele vai aparecer algumas. É dos reinos, Gorila Man, Homem Gorila. Também Perry é acabar de alcançar, achando de vivo, da negar e destruir o Dula e vai casar a boca ver o Negra 26 Escalate para ele investigar. Quando o dinossauro morto, quando o 26 Escalate recebe que eles estão secados. Então é mais isso mesmo, tá? Então é. Outras mídias, tá? Ele aparece. Não, pode ter habilidade, deixa assim. Ele é grande caçador, pescador, foge. É sobrevivente, todos físicos. Então sobre armados. Carrega várias armas, clarividência, capacidade de se comunicar com alguns animais. Outras mídias. Ele vai ser no episódio do Homem-Aranha, The Hunter After, que é o Homem-Aranha de Spider-Man, né, dos anos 80. Um desenho animado em cima da série do X-Men, tá? X-Men série animada. Tem sobre Risk Art Show e Ultimate Spider-Man. E também junto a novos guerreiros do Homem-Aranha, que é a galera lá que participa com Peter Parker. Então a gente. Interessantíssimo comentar isso, tá? Também esteve em 2009, a Marvel Studios de Flow, que ia ter um filme, mas. Estava sendo cuidado no momento, mas até hoje não teve, tá? Em jogos da X-Men Legends 2, Rise of Apocalypse, Marvel vs Capcom 3, Marvel Super Hero, Marvel Alliance. Foi lançado figura de ação, tá? Foi lançado bastante figura de ação dele. Não, muito não. Foi lançado miniatura. E tem o Marvel Legends, acho que é antigo, deve ser da Hasbro, começo da Hasbro. Vai estar dançando a Ibis com a Hasbro, então é bem antigo, mas é interessante comentar. Porque se quiser, você pode assistir. Se quiser ver não achar. Tem nada. Galera, deixa o like, se inscreve no canal, tchau.